A esposa e a mãe de Maurílio passaram a noite no hospital. A agenda da dupla que ele forma com Luísa foi cancelada por tempo indeterminado. O estado do Maurílio é grave. É sim grave. Mas das últimas 24 horas ele teve uma melhora. Novos exames foram feitos e a equipe médica discute a possibilidade de hemodiálise. O médico do artista explica que há cinco anos o músico tomava remédio para evitar tromboses. Um risco que o cantor passou a ter depois de um acidente. Ele é extremamente cuidadoso. Sempre ele me liga, Vandervan, preciso fazer uma rotina, sempre está preocupado. Ele teve um acidente automobilístico há uns cinco anos atrás, onde teve várias fraturas, onde ele teve o início de uma trombose. A trombose é quando um coágulo entope uma veia e impede o fluxo de sangue. Quando isso acontece no pulmão, fica conhecido como embolia pulmonar. É um problema grave que causa morte súbita em um a cada quatro casos. O atendimento médico rápido, menos de três minutos depois de ele passar mal, foi fundamental para que o cantor Maurílio estivesse agora lutando pela vida. Há cerca de 15 dias, Maurílio teria se queixado com amigos de dores na perna. Este médico cardiologista explica que esse é um dos principais sintomas do problema. Geralmente o coágulo que vai parar lá nos pulmões, ele tem origem nos membros inferiores, né? Quando ela acontece essa trombose nas pernas, os sintomas geralmente são o inchaço de uma das pernas, dor e vermelhidão. Então faz todo sentido.